guerreiras montadas em bichos do fundo do rio para combater o Anhangá Garibá. Conor e Cuiara comanda o combate do Paranatinga para expulsar o inimigo invasor. As encaminhadas, bonitas cunhães, cravejam de flechas o mercante inimigo, fazendo o Cariuá correr da batalha. E assim a história logo virou lenda pra lá de Alemar. E assim a história logo virou lenda pra lá de Alemar. E assim a história logo virou lenda pra lá de Alemar. Verdade ou mentira está na memória do povo das águas, da grande floresta. E hoje faz festa pra essas mulheres de fibra e coragem. Amazonas lendárias, patriarcas da céu. Nas noites de lua, à margem do lago dos Muirakitãs. Nas noites de lua, na margem do lago dos Muirakitãs. E assim o Aruá, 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 e assim. Verdade ou mentira está na memória do povo das águas, da grande floresta. E hoje faz festa pra essas mulheres de fibra e coragem. Amazonas lendárias, patriarcas da selva. Nas noites de lua, à margem do lago dos Muirakitãs. Nas noites de lua, na margem.